É, Ana Clara. É beijo, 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 beijo. Beijinho, beijo. Tem que desamar a canela. Tem que desamar a canela pra entrar aí. Ágil. Ó, eu sou eletricista. Ágil. 3.8, não é? Aham. É pouco. Pouco ele. 3.8. E aquela é o quê? Vem da onde? Aquela. Não sei não. Nada. Não sei só. 2 metros de puxa mato. Eu sou eletricista de baixo. 2 metros de bucho mato. Tem 2 metros ali. 1 metro. Olha. 1 metro, 2 metros. Não deixa passar, senão eu vou morrer, ó. Aqui. Não deixa passar, hein? Oi. 1 metro. A sua casa daqui pra cá. 1 metro, 2 metros. Ei, deixa eu morrer, ó. E se passar de baixo, desce aqui, ó. Aham. Vou morrer. Vai morrer, não. Passa. Deixa eu passar lá. Eu fico por lá ou por cá? Não dá tempo de passar por lá. Posso me entrar na sala? Ah, pode. Pode. Melhor nasci. Calçada pública, pô. Esse... Cuidado aí. Caralho. Esse aqui já até saiu. Calma aí. Segura aí. Amanhã eu desligo tudo. Se você mandar arrancar fro. Aham. Pode arrancar pra você? Pode. Pode? Pode. Pra dar pra lá. É sua. É sua. Vai pegar aqui. Aqui é o carro. Pode arrancar aí mesmo. Já é. Dá pra ela. Dá pra ela. Ah, não. Vem pra você. Deixa eu fazer amanhã. Dá pra ela. Tá. Olha como é que tá acontecendo. Dá pra ela. É, Ana Clara. É sua. Segura onde? Eu passo de nada. Vem. Fecha a escola. Fecha. Eu mando tudo isso aqui, ó. Padrão. Uhum. Padrão aqui, ó. Pra cá. Não vai aparecer, vai morrer. Padrão é eu. Esse aqui tá funcionando, não. Aham. Uhum. E a chave de quem? Aqui, sou padrão. Manha fácil, trifásico. Eu sei o que é. Trifásico. Aham. Trifásico. Entendeu, senhor? Vem. Ah. Vai. Essa vergonha é você, não. Vem, vai ver essa vergonha. Trifásico. Trifásico, meu. E eu manjo tudo. Deixa eu passar aqui, eu sou um moente. Daqui de baixo. Lá em cima é 3. Essa farinha aqui não é minha, não, sua. Desce aí, seu moente. Desarma a canela. Ou você é certo. Quanto é canela? Ah. Você já vai? Agora já vai.